contato por rádio com Espinosa veio de um estacionamento perto do nodo SHD. O Isaac sabe o local. Transmissão inimiga interceptada. Estamos sendo atacados! Intrusos da entrada este! Então mata eles, mas que caralho! Rádio Vision! E daí? Mata eles, porra! Acha um jeito de descer até a garagem e ver se consegue rastrear o Espinosa. Ele geralmente deixa uma bagunça pra trás.
Você tá perto da última posição do Espinosa. O Nodo SHD tá próximo. Sinal cheio de ativo por perto. Esse deve ser o Nodo. O Isaac vai te guiar até ele. Da SHD autenticadas. Deve ter algum terminal para você poder reativar o nodo. Autorização concedida. Aguarde. Computador analítico de sistema inteligente reativado. Todos os subsistemas do Isaac estão funcionando. Esse foi o último passo para restaurar completamente o Isaac de forma local. Mas ainda falta muito para podermos comemorar. Inclusive um agente para encontrar. Continua vasculhando o complexo. Transmissão inimiga interceptada. Alô? É da Division? Tá procurando por alguém? Quem é? Como entrou nesse canal? Um amigo seu me deu um relógio de pulso muito bonito. Ele tá aqui. Quer falar com ele? Se quiser ele de volta, a gente pode fazer um acordo. Você se afasta e a gente entrega ele mesmo. Ou quase. Não vão matar ele, não são burros. Só tenta achar aquela hiena filha da puta e acaba com ela. Necessária assistência médica imediata.
Transmissão inimiga interceptada. Aí, gente, eu ainda quero fazer um acordo, mas é melhor decidirem logo. Não sei quanto tempo mais esse cara aguenta. Ela tá te amolando pra tentar te desconcentrar. Mantenha o foco. A gente precisa de apoio. Sente seus sinais vitais. Ele não tinha que morrer aqui. Thank you.
Ash, vai atrás dela. Escuta, não havia nada que você pudesse fazer pelo Espinosa. Aquela hiena maldita fez a gente de idiota. Espero que ela tenha sofrido antes de ir pro saco. Enfim, graças a você demos um passo importante rumo à reconstrução da rede SHD. Você fez um bom trabalho. Te vejo por aí.